tanto senhor. Ramiro. Eu. Eu quero conhecer a sua. Sua noiva. Karim, eu sou um jumento. Eu sou muito atrapalhado nessa vida e. Eu não tenho assim essa esperteza bonita que você tem. Então não vai dar bom você conhecer minha mulher, não. Whispered, have we met? Across the room, your silhouette starts to make its way to me. Eu tenho cuidado dela. A conversation starts, counter remarks like passing notes in secrecy. And it was enchanting to me. Aí eu não resisti. Aí vim fazer mais uma visita. Fazer mal a você, não. Não deixa? Nunca. To meet you.